Cara, essa MX é bonita, velho. MX é bonita a arma. Edson, tem um inimigo play aí, viu, velho? Não é aí. Tá na torre. Tá nessa torre aqui, Mike, ó. Ah, eu vi, obrigado. Missão, tirou. Nossa, missão tirou no PQD, velho. Tá aqui ainda, mano. Você é louco. Matei o cara aqui. Foi aí, Thiago. Ô, Dan, você deu contato com o paraquedas, viu, velho? É o cara que pulou na minha frente aqui. Ah, tá. Ele pulou na sua frente. Hã? Ah. Ei, TC da Roy, sabe onde é que tá? Não, nem faço nem a mínima ideia. Ele tá lá no Rogaine, velho. Se eu for levantar o Thiago aqui, ele vai me mandar em mim. Aí, ó. Ah, me solta em mim. Viciado em jato, pô. Ô, player. Eu caí aqui pra caçar esse sniper, tá? Caiu um PQD aqui na minha frente aqui, ô. Mais um? É, ali ó. Já não tem, mas. Ó. Tá atirando aqui, cara. Eu acho. Boa, Matei, Dan. Delroy. Pronto, só meteu o pé. Ah, tem outro cara aqui com ele. Ah, que não passa. Ele me atirou dessas pedras aqui, ó. Ó, tem um PQD caindo lá, ó. Olha o L, Mike. Mandamento do jato. Finalizei, otário. Sumiu. Ó. Tem tanque lá naquela baixada. Mataram os Zeus aí, ó. Aqui o farm aí. Uhum. Dá um tanque pra lá. Bem fácil de ter ido pra lá essa galera. Onde é que tem o farm? Eu tô mirando aqui e não tô vendo nada. Só tô vendo dois carros parados lá só. Há um cara aqui, véi. Ó. Oh. Bah, aonde? Aqui nos meus pés, fi. Poxa, sério? Sério? Aham. Caraca, véi. Eu na pedra que rodei tudo e não vi. É, eu perdi visual do cara também. Nem que a termal tô vendo no meio do mato. Tô vendo ele. Tô em cima dele. Aqui nas minhas duas, aqui embaixo. Ah, tô em cima dele já. Olha que morte bonita. The Roy. Ele tá desconfiando mesmo. Vou injuriar, eu vou finalizar, acho que vamos ver o spoiler. Finalizei. Ah, tô vendo, atrás da gun lá. Beleza. Foi pra direita, Dantas, aí embaixo. Foi pra direita. Uhum.
tá atirando aqui. Não vejo ele. Aí tem um helicóptero vindo. Não é armado. Embaixo. Zeus, boa. Você aí. Eu morri de explosão aqui, velho. Boa. Boa, garoto. Louco, meu. Viciado em jato do helicóptero. É. Viciado. E agora é o jato, mano. Pera aí, Bunny. Se já te voltar, eu vou tentar dar um AT nele. Uma AT nele. O cara de baixo não pegou dado. Não, tá subindo pra vocês, mas eu vou matar ele. Cara, matei. Comigo. Morri. Zeus, tá em cima. Meu corpo. Deixa eu finalizar, não. Tô de 320, velho, tá embaçado. Esse cara nasceu aqui tão rápido, velho. Boa, boa, Bonem. Não deu, velho. Eu tava subindo na pedra, bicho. Eu vi ele, só que tem 320, não dá pra puxar. Tem ninguém aí. Vem pegar seu bicho rapidão. Eu vou meter o pé. O cara que eu matei já finalizei, tá, o Delroy. Se alguém tiver DT aí. Eu tô, mano, mas será que aquele tanque tem gente? Tem, ele tá mexendo. Só tava, né? Olha lá a torre mexendo. Ah, agora tem mesmo. Bom, bye bye, au revoir, hasta la vista, chablau. Chica play? Não. Olga. Tava mirando aqui. Vou tacar outro. Mandei. Beleza. Tá travado nele. Já tira a mão do mouse. Já boa. Foi? Lá vai bala, vai mesmo. Até tirei a mão do mouse. Ó, outro tanque aqui, ó. Ó. Eita porra. Já corre. Foi aqui. Corre. Não corre, mano. Ó, Mike. O cara vindo da GS pra cá. Da GS? É. Ali, ó. E tem um subindo. Tô vendo. Foi? Pegou qual? O que tava subindo. Beleza. O outro não vi. Uhum, outro desceu pra cá. Eu achei que ele tava deitado me mirando, mas não é. Porra da árvore. Aqui, achei. Matei. É isso. Ah, acaba da peste. Tava descendo pra ganhar. Boa, boa. Só aparece os mísseis dele só. Ó, tá aqui vindo aqui, ó. É o Moura? É, esse aí com o Titan destrói. Mas ele tem fumaça? Provavelmente tem. Contato médico 1 quilômetro, Dantas. Morreu. Boa. Nossa. Zion e Trojan. Nossa senhora! Escutei daqui. Foi, Ney. Tá negativa, né? Tô, tem uma pedra na minha frente, tô cover. Foi de longe?
Foi. Rapaz. Bem longe. Eu escutei o tiro da arma pesando. Acaba da peste, filho da peste. Tirambaço que ele me deu. Olha o Maikito. Tô vendo. Lá do aeroporto. Ei, porra, agora tem um tanque lá atirando em mim. Corre, Berg. É o tempo de descarregar. Tô negativa já. Dois tanques já atirando. Aham. Esse tanque aqui é grandão, ó? Também. Mas tem lá no aeroporto. Ele tá atirando com munição penetrante de tanque. Se ele tivesse atirado com a HE, talvez tu tenha morrido. Ah, porra. Pegou na pedra, velho. Pegou na pedra. É porque eu tava em pé. Tava olhando. Pode vir, tá tranquilo. Tá safe. Agora deu se recarregar, hora de eu sair. Ah, velho, não mata esse tanque não, eu desisto. É, acaba morrendo. É uns dois. Ah, aí ele vai, atira e me mata. É negativa? Sei lá se eu caí negativo. Eu acho que eu caí no negativo do tanque. Ih, banei. Complicado, viu, bem? Mas vamos ver. Peraí, peraí. Acho que vai dar. Vou esperar até cair. Ui! Nossa, raspo. Acho que ela vai me pegar, velho. Eu tô sem granada, tá? Oi! Ai! Que caralho! Aqui a banana levantando. Ai, caralho! Vem pra cá, banana. Sobe pra cá, sobe pra cá, banana. Que pega a negativa dele. Nossa, eu tô gelado agora. Caralho, viado. O tiro passou na minha tela, por força da minha cara aqui, velho. Olha ali. Olha o helicóptero. Aham. Ô, Max, se você não derrubar, vai matar nós. Tá negativo, tá negativo. É armado, hein? Boa, boa, boa. Eita, Thiago, puta que pariu, viado. Extração, ele tá passando por cima. Deu sorte, Vitinho.